Shalom a todos. Eu quero dizer que por mais que as pessoas não queiram enxergar, não tem jeito, não pode ocultar. Muitos fazem como um avestruz que diz que quando ela vê o perigo, ela enterra a cabeça na areia. Mas aqui não tem jeito, nós temos que falar, temos que mostrar. O que nós estamos vendo aqui são imagens de esculturas fundidas. Elas foram fundidas de bronze. E o molde delas foi a própria pessoa, né? O escultor, o nosso amigo Isa, ele usa exatamente o molde humano. Tanto a mulher como o homem. Todas essas imagens aí foi tirado um molde na própria pessoa, tá? E é uma história muito complicada, porque mesmo que a pessoa não queira entender, essas imagens hoje fazem parte do museu da Igreja dos Adventistas lá em Silver Spring, tá? Então eu quero mostrar para vocês aí e mostrar o que diz a palavra do Altíssimo referente a tais coisas, pois é muito importante a gente saber disso. Essas imagens foram produzidas a preço de 80 mil dólares cada uma delas. O escultor é o Vitor Isa, né, no ano de 2000. Eles aguardavam a visita do Papa João Paulo II, lá na sede dos Adventistas em Silver Spring. Vamos colocar aqui o que nos fala o profeta Yahushua, Isaías 42:17. Vamos ver o que é que ele diz referente a esse assunto. Tornarão atrás e confundir-se-ão de vergonha os que confiam em imagem de escultura e as imagens de fundição, e diz: vós sois nosso Yahurim. É aí que entra realmente um ponto para se meditar. Eu vou puxar mais um pouco. Não temas, porque sou contigo. Trarei a tua descendência desde o Oriente e a juntarei desde o Ocidente. Direi ao Norte: entrega, e ao Sul: não retenhas. Trazei meus filhos de longe e minhas filhas das extremidades da terra. A todos os que são chamados pelo meu nome e os que criei para minha honra, e que formei e fiz. Traze o povo que ainda que tem olhos, e cego e surdo, ainda que tem ouvidos. Todas as nações congreguem-se, povos reúnam-se. Quem dentre eles pode anunciar isto e fazer-nos ouvir as predições antigas? Apresentem as suas testemunhas e por elas se justifiquem, para que se ouça e se diga: verdade é. Vós sois as minhas testemunhas, diz Yahurim, o meu servo a quem escolhi, para que o saibais e me criais, e atendais que sou eu mesmo, o que antes de mim não existe nenhum Deus, nenhum se formou, e depois de mim nenhum haverá. Eu sou Yahurim, e fora de mim não há Salvador. Eu anunciei salvação, realizei e a fiz ouvir. Deus estranho não ouve entre vós, pois vós sois as minhas testemunhas, diz Yahurim. Eu sou Yahu. Ainda antes que houvesse dia, eu era. E nenhum há que possa livrar alguém das minhas mãos. Agindo eu, quem o impedirá? Palavra de Yahurim. É o que eu digo. Imagina o que diz a palavra do nosso rei. Vamos mais além. Nosso Pai, nosso Salvador, de forma nenhuma dá apoio à adoração de imagens
Pelo contrário, ele diz que não é para fazer, não é para adorar nem a imagem, nem a semelhança. Então a palavra dele diz: não faças. E por que as pessoas fazem? E por que as pessoas adoram tais coisas? Com certeza não terão sua aprovação. As Escrituras diz que aqueles que não foram escritos no livro da vida do Cordeiro desde a fundação do mundo, quer dizer, são esses os que buscam adorar tais coisas. Mas nós não devemos fazer tais coisas. Muito mais tem a se falar sobre imagem. Mas vamos para um outro ponto agora. Nós agora vamos para um ponto polêmico que eu fui adventista por 20 anos e desde que eu estava lá que eu vi essa polêmica do obelisco. Um obelisco no jazigo de Ellen White. E muitas pessoas incriminam a Ellen White dizendo que ela é uma maçom. É impossível, porque no tempo de Ellen White não tinha mulher, nem se aproximava da maçonaria. Eles tinham uma sala especial para elas, mas hoje já tem um sistema da Rosa não sei o que lá, que eles criaram para as mulheres. Mas na realidade, no passado não tinha. Então não pode-se dizer que esse obelisco era de Ellen White. De quem era então esse obelisco? Olha, eu me atrevo a dizer e afirmo com toda certeza que esse obelisco pertencia a Tiago White. Mas por quê? Como assim? Tiago White era maçom? Sim, maçom do 33º grau. Como ele conseguiu isso? As pessoas estão desalinhadas referente a essas questões sobre maçonaria e sobre pastores. Mas eu digo para vocês que o pastorado ele vem desde a maçonaria. O protestantismo ele é ligado um ao outro. É ligado ao sistema luterano. A maçonaria ela comandava, hoje não comanda mais, ela comandava o sistema político e o monetário na pessoa dos maçons e o sistema religioso na pessoa dos pastores. Pastores fundamentados pelo estudo da teologia, da psicologia e da filosofia. Quem era o mestre desses estudos? Exatamente, o famoso Martin Lutero. Esse homem foi o homem que levantou-se do meio dos agagitas para perseguir a doutrina verdadeira. Pelo outro lado da história, um outro agagita chamado Hitler foi levantado para servir de martelo na cabeça, exatamente, dos Yalhudins que crucificaram Yalhushua. E assim sendo, não se escandalizem por eu afirmar que esse obelisco pertence a Tiago White. É uma história muito longa para se falar sobre esse homem. Mas você pode pegar o livro Vida e Ensino de Ellen White e estudar ele, que você vai encontrar onde ela conta uma história que ele era pobre. Ele trabalhava numa estrada de ferro carregando dormente. Ganhava míseros centos de dólares. Não dava nem para custear as viagens que eles precisavam fazer. Então, Tiago White, com tempo depois, ele apareceu rico. Presidente da Associação dos Adventistas por 3 vezes. Ele tornou-se maçom do 33º grau. Tá bom? É o grão-mestre chamado. Hoje eles se chamam de PhDs. Tá bom? Não era Ellen White que era maçom. Não era. Porque naquele tempo as mulheres não tinham nem um pingo de, digamos assim, ligação com o sistema maçônico. Então veja bem. É importante
a gente saber dessas coisas. Mas como você pode aprovar que ele era? Sim, porque tem um livro. Mas eu não tenho ele agora para mostrar, porque cada livro que tem algum ponto que mostra a façanha deles, eles realmente escondem. Mas tem um livro, sim, que mostra que ele era maçom do 33º grau. Nós vamos para outro ponto agora que eu vou mostrar. Os maçons estão aqui cercando Ellen White aqui nessa foto antiga. Mas vocês podem observar que vocês vão ver os maçons, cada um deles dando um sinal de maçom com a mão dentro do terno. Isso aí são aqueles que foram chamados de pioneiros. Para lhe falar a verdade, a Igreja Adventista, ela teve o privilégio de ser chamada, foi mostrada a doutrina verdadeira, mas eles disseram que eram ricos e abastados e de nada tinha falta. A comparação deles com a Igreja de Laodiceia, como eles dizem, a cidade de Laodiceia, não era igreja em Laodiceia. Por favor, eles foram, era a comparação do o ministério dos dias atuais com o poder político de Laodiceia. Foram eles que disseram àquele imperador que eles eram ricos e abastados e de nada tinha falta. Os costumes de Laodiceia, a água morna, pelos dutos de céu aberto de Laodiceia, tudo está na mensagem de Apocalipse, capítulo 3, do verso 14 ao 17. Ali está se referindo exatamente à resposta que eles deram, a mesma resposta que a administração política de Laodiceia deu ao imperador na época. Foi a mesma resposta que o Ministério Adventista deu a Yahurim quando ele chamou eles para manterem a mensagem do Id. Eles não quiseram mais. Estavam macomunados com o CNPJ de Roma. E assim rejeitaram a mensagem de Yahushua. Nós não queremos nada contigo. Nós somos ricos e abastados e de nada temos falta. Está aí hoje esse ministério arrogante e prepotente, mentindo, porque eles têm os mesmos deuses de Roma, os mesmos deuses do Espiritismo, tá? E se dizem ter uma verdade. E isso é mentira. Mas como é uma das mais organizadas do mundo, tá? Não tem igreja mais organizada que a Adventista, não. A mais rica e mais prepotente é ela mesma. É rica em tudo, em hospital, em navio, em barco, em coisa de televisão. Tudo que você imaginar, essa Babilônia tem. Tá? E tem outra coisa, ela tem um grande poderio humano trabalhando a favor dela, e não cobram nada. Alguns têm um salário, mas a maioria trabalha de graça e ainda tira 10% para ela, todo mês. Não tem como ficar pobre. Sem falar no que eles tiram de César, né? Um CNPJ isentando eles de imposto, eles não dão nada para César. Ninguém quer saber disso aqui. Quando a gente fala, ele diz, não, a igreja é organizada, porque ela tem um CNPJ organizada. É obrigada a ter. Não, Salvador diz, dá a César o que é de César. E ao Altíssimo o que é do Altíssimo. Eles não fazem isso. Mas a resposta está vindo. Enquanto eles bradam com medo do decreto dominical, se aproxima o decreto de compra e venda, porque não existe decreto dominical. Eles ficam inventando porque o Papa, quando fala do domingo, ele fala daquilo que ele vive. Ele não vive intencionado em guardar o sábado de Roma também. Não, eles guardam o domingo, o Sunday, o dia do sol. Então quando eles falam, ah, e o domingo verde e tal, é porque eles estão puxando para cima do braseiro deles. E os adventistas puxam para cima do Sunday, do Saturday, o dia do sol. Aliás, o dia do Saturno, uns para o dia do Sol e outros para o dia do Saturno. Porque o dia verdadeiro não tem esses nomes, não. O dia verdadeiro é chamado de Shevoliahu. Tem o nome de Yahu, tá? E tem mais.
A coluna 7, Gregório tirou do lugar do calendário romano. Esse calendário romano aí é um buraco, é uma farsa. Tá? Mas as pessoas não querem estudar o círculo de lua, não querem ter o conhecimento de como ele fez, como ele adulterou, como ele puxou o calendário para frente. Tá? Então veja bem, está aí a Ellen White cercada de maçom e o essencial é que você saiba que isso aí é um buraco na história. Nenhum desses três sistemas, espírita, católicos e protestante, tem nenhuma comunhão verdadeira com o Salvador Yahushua HaMashiach, esse é o nome dele. Menos ainda com seu pai, Yahulhim. Tá? Então eu quero mostrar para vocês aí esse vídeo, áudio aqui, ele é bem menor do que os outros, mas o objetivo é esse. Mostrar exatamente as falsidades desse sistema apostatado, mentiroso, que a cada dia vem enganando as pessoas. E eu não estou nem aí para o problema de quem gosta da mentira. Isso aqui é para quem gosta da verdade. Então, amigo das igrejas protestantes, de todas elas, a mãe de vocês chama-se Igreja Adventista do Sétimo Dia, Apocalipse 17, 4 e 5. E vi na sua fronte o nome, o mistério, Babilônia, a grande, a mãe das meretrizes. É porque aqui está falando do sistema protestante. Aí eles querem empurrar no sistema católico. Nada a ver. Ali é o sistema protestante, porque logo em seguida você encontra o querube dizendo que a mulher estava montada na besta. E a mulher é o protestantismo e a besta é o catolicismo. Então não tem como ser o catolicismo. É a besta montada no catolicismo. Tá? É o protestantismo. Então ela é a mãe. Por que que existe tanta religião? Tanta religião protestante? Porque quem fundamentou o CNPJ foi exatamente os adventistas. Tá? Foi deixado para eles, porque eles rejeitaram a verdade. E assim o CNPJ hoje passa a todo o sistema protestante em forma de, ele chama filantropia. Eu chamo roubalheria, engana os pobres, não dá nada para ninguém. Se os maçons não dão, os pastores também não. Pelo contrário, eles tomam. Toma dízimo, toma oferta. O nome não é dízimo, é dízimas, mas não vamos falar disso agora. Eu só quero dizer para vocês. Aqui nós temos aí também mais um buraco na história, lá na igreja. Lá na sede mundial dos Adventistas tem exatamente esse lugar aí, ó, chamado Santuário, onde eles adoram o sol, o Jesus aí em forma de sol, tá vendo aí? O Jesus em forma de sol. Isso aí está do lado norte, tá? É só você ler o livro de Kozokiul, Ezequiel, capítulo 8. E ele mostra tudo sobre esses assuntos. Estou fazendo esse vídeo aqui de propósito. E ao Yahushua HaMashiach ilumine as nossas mentes para conhecer a Emeitiul, a Minaúl.